nós falamos de queimaduras, olha só, como se proceder, gente, em casos de acidentes com queimaduras? É muito comum isso. O adulto, o idoso, crianças. Confira umas dicas importantes que o repórter Luiz Felipe Galo traz para a equipe aqui do Plantão 47. Claro, para você, ele esteve no Corpo de Bombeiros e conta tudo aqui para a gente. Exatamente, Paulo Marcelo e todos que nos acompanham pelo Plantão 47. Em casos de vários acidentes que podem ocorrer, não só em rodovias, mas também dentro de casa, alguns primeiros socorros podem dividir a vítima entre a vida e a morte. Aqui ao meu lado, o Tenente Márcio Grey, do Corpo de Bombeiros. Tenente, alguns primeiros socorros, né, algumas pessoas, mesmo leigas, podem fazer e podem evitar uma morte, por exemplo. Né? Sim, as pessoas devem tomar alguns cuidados em suas residências, que com certeza vai fazer diferença no socorro daquela vítima. Sobre aí as questões com incêndios, queimaduras com as vítimas, quais são os primeiros socorros? Existem alguns acidentes que envolvem queimaduras e uma das primeiras orientações que a gente dá é caso ocorra, por exemplo, da pessoa estar com as roupas em chamas. Então a gente vai demonstrar aqui quais os cuidados que você deve ter para essas pessoas. Então se as roupas estiverem em chamas, um dos procedimentos que você pode utilizar para apagar essas chamas é usar um cobertor onde você vai enrolar a pessoa, né, e vai retirar dali o oxigênio nas roupas das pessoas, impedindo com que um fogo se propague. E quando ocorre isso, existe aí então a possibilidade de queimaduras. As queimaduras nós sabemos que são térmicas, causadas pelo calor, pelo frio, as queimaduras elétricas, né, causadas pelos choques, e também temos as queimaduras químicas. E o tratamento para essas queimaduras é o seguinte: nos locais onde existem as queimaduras, que podem ser de primeiro grau, segundo grau, terceiro grau, não se usa pomadas, pastas de dente, gelo, nenhum desses produtos que as pessoas às vezes tem o costume de dizer que se usa, não usa. A única forma de tratamento dessas queimaduras é você fazendo uma limpeza do local. Como que seria isso? Se for uma queimadura química, você vai fazer o quê? A retirada, se for pó, daquele pó, aquele excesso de pó, e os locais onde apresentar a queimadura, você vai fazer uma lavagem daquele local com água corrente ou então com soro fisiológico, por aproximadamente uns 10 minutos. Evitando de pegar uma área maior que 10% no corpo para não causar uma hipotermia. E em seguida levar para o socorro no hospital, num local que tenha referência com relação a queimaduras. E no caso de queimaduras térmicas ou elétricas, você vai fazer o tratamento dos locais queimados, né, utilizando aí no caso bandagem, né, utilizando algum tecido, algum pano que você tiver limpo ali, você vai molhar ele com soro fisiológico e colocar no local só para resfriar aquela área. Se for nos olhos, por exemplo, você tem que tampar os dois olhos com uma bandagem molhada em soro fisiológico, de maneira que a pessoa seja levada para o hospital sem causar maiores problemas. E acima de tudo é isso que o senhor falou, né? Só para a gente concluir. Qualquer acidente, qualquer caso desse, pode até fazer o primeiro socorro, mas é de suma importância acionar as autoridades. Não, com certeza. Até pelo fato que as autoridades são aquelas pessoas preparadas tecnicamente para aquela situação de risco ou acidente. São dicas importantíssimas. A questão é nunca apavorar, né, gente? É nunca apavorar realmente. Na pior das hipóteses, acione o 193 também. Esses grandes profissionais que estão sempre nos atendendo lá. Um abraço a toda a equipe dos militares, dos bombeiros aqui da cidade.